Vamos começar nossa jantinha de hoje. Hoje vai ser um petisco, um arrozinho que ela vai fazer aqui, né? Show de bola. Com uma cebolinha, aqui, ó, fogãozão velho frigindo. E vamos comer uma linguicinha aqui, a top de linha. Chique 10. A companheira dos pescadores aqui, ó. São Francisco, marca top. Vamos começar a janta. Os peixes já estão bem loucos. E vai ser assim mais ou menos hoje, parado. Você que não tem as manhas aí, não entra não sem a instrução do profissional. E não, os caras são bons, ó. Aqui não tem frescura com espeto de Tramontina e Cesar. Aqui é o troço, o sistema é bruto mesmo. É na madeira. Aí, ó. Show! Daqui a pouco nós mostramos como é que vai ficar a nossa janta aí. A linguicinha meio na lavareda. Se não quisesse bem assada, ficava em casa, assando na churrasqueira. Olha aí. Até onde que vem a linguicinha aqui para apanhar no arroz, ó. No arroz. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Petisco. Vai fazer refogado. Colchão top. Até um colchãozinho pro cachorro tem, ó. Só pra você ter uma ideia. O cachorro também não dorme à toa aqui. Lamparina. O que não pode faltar também é um paeirinho top na beira do rio. Tem até sabor de uva aqui, ó. Show de bola. Pra espantar os insetos. Né, Wesley? Não tem pernilongo aí? Quer um paeiro? Um paeirinho pra ver. Veja aqui, ó. Onde é que nós estamos? A noite caiu e nós estamos faceiros no mais. O barco tá todo a vapor. Molinete tá armado, quer pegar, pega, não quer. Fique 10. O Ale tá na culinária. Cozinheiro. Cozinheiro aí. Ó, Adriano, o ambiente que nós vamos ficar 30 dias aí, ó, acampado. Show de bola. Aqui dá pra cuidar das panelas e do molinete. Arrozinho, velho, todo vapor. Petisco. Estamos seguindo firme na batida aí. Musicão, velho. MP3. É, quando eu falei que nós trouxemos um colchão pro nosso amigo cachorro aqui, ninguém acreditou, né? Olha aqui, ó. Só tá sofrendo com os pernilongos. Querido! Ah. Que dó do cachorro, bicho. Vamos matar os pernilongos. É, Ale, caiu uma lente do cachorro. Ah, perdeu? Olha aí, ó. Só toca uma lente. Deixa eu matar aqui, ó. Que dó, cara. Perdeu a lente, R$600. Eu não cuido. Comecei a pescar. O rango aqui também pesca. Não é para amadores. É, gurizada, aqui é top. Deu boa. Aí, toca pra frente. Vai. Aí tem mesmo, cara. É, aí não. Dá outra aí. Não é para amadores. Aí, Amari.
consegue ficar lavando o caminhão hoje. Que pesca. Uma do lado da outra. Olha o tamanho do bagrão. Vai, pode bacar, não tem peixe, eu gosto não. É? Meu pai, nossa. Ah, bicho velho, aqui não é tomador não. Ah, isso é bom. Nossa. Que é, Vadinho? Nossa senhora. Olha o tamanho do bagrão, cara. Meu! Nossa senhora, olha aqui, ó. Aqui pesca, piazito, ó. Aqui é Esse aqui eu vou fazer com arrozinho, né? fazer com arroz de barro aqui, ó. Ó, grava pra cá, que aqui nós pegamos peixe na porta do barraco, ó. Aí aqui, ó, longe, Jantando e outro pescando. longe do barraco ainda. No fígado azedo, cara. Acho que 10. Top, arrozinho top. Linguicinha top. O alho tá escondido lá. O alho já... Olha aqui, ó, prato do nego. O alho já foi descansar. Se ele pegar um peixinho aqui na maionese, merece um prato de milho, né, Vato? Buscar outro daqui a pouco. Aqui não tem frescura, aqui o bagulho é louco. Ó, o bebê tá dormindo já. Mãezinha, né? Esse eu já vou te levar pra lá. Vai embalar, vai dormir. Ah, embalar o nenezote. A dormir. Já se alimentemos. Rapemos as panelas. E dele é Léo Magalhães. Piá. E um paeirinho pra sobremesa. Acender pra baixar o arroz com frango. Olha o embusto dos peixinhos. Tomar chimarrão depois só na cortada. Vamos buscar os bagos. Buscar os bichão. Vê se pegamos mais um esguaone. Amanheceu o dia, lavemos óleo no Iguaçuzão. Estamos indo buscar estaraíra, bagre. Acelera a nave aí, ó. Aí tem pressão, né? Lugarzão top aqui na Pedra Fiá. Chique 10, galera. Nós, ó. Estamos chegando a revistar as paradinhas. Quieto, nego, quieto. Quieto, nego, não quero. Você vai embora. É, bagrinho. Top, top. Tá penica. E tá ali mais um bicho, velho. Vamos ver o que é hoje. Ai, ai, ai. O bicho chegou a ficar de ponta, hein? Vamos jundiar. Esse aqui, ó, já não serve pra nós, ó. Vai pra vida. Só o padrãozinho, né, queremos? O frito. Já revistemos. Tá na hora do verdinho, chimarrãozito. Erva mata crioula, feito pelo nosso amigo Alisson. Direto do Carijo. De certo, tomemos na Jurca, no céu barraca. O Pernelão não deixar dormir. Mostra a vista ali, ó, que chique, ó. Olha o que é levantar cedo e acordar assim, ó. Tomando aquele chimarrãozito, ó. Tranquilo, ó. O que deu que os pernilongos deixaram dormir? Provado, ó. Barraca. Ai. Temos 2 barracas na casa, fechadinhas. Ó, nosso amigo Lontra aí. Tá vendo dormindo? Sai, vai.
E dormir no relento. Show, né, Vada? Vamos embora. Descansar que amanhã é dia de... Em busca do pão de cada dia. Peguemos uns bagrotes bons aí, ó. O frito. Ó, chique. Só bagrão escoído. E aí, vamos acelerar o barco. Vamos acelerar! Vamos acelerar o barco pra casa. Vamos ali! Deixando nosso querido Iguaçu hoje, ó. Dia 10 de abril estamos aí pra ficar uns 10 dias. Aí, pesada, estamos subindo a serra aqui na Terra Vermelha. Já temos a primeira reduzida, tortulada. Não é fácil essa vida do pescador. E aí, vai!